Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Dragon Chef Nordfame. Hoje estaremos gravando o teste de maestria número 10. Estarei usando Excalibur. Somente com mods de radar. Mas, se quiser botar outros mods para ele sobreviver, mas que alguns inimigos vão atirar nele. Mas essencialmente imagens de radar. Essa visão da Con, ela é de nível de maestria 5. Usei ela já no videozinho do teste de maestria 6 com essa mesma configuração. Ou use alguma arma que tenha um alcance considerável e que você não precise estar recarregando toda hora ou que ela tenha uma recarga muito lenta. Se ela tiver uma recarga boa, já serve. Ou qualquer outra arma que tenha um alcance bom e que você não perca tempo recarregando. Então vamos ao teste. Testezinho bem mais simples que o número 9, eu te garanto. Então vamos aqui. Já deve saber como funciona o sistema de maestria. Quando você estiver qualificado para o teste, para a maestria 10, o teste de maestria 10, vai aparecer uma notificação no canto superior à esquerda. Mas se você já tiver feito o teste número 9 e ter passado no teste maestria 9, você já pode ir praticando. Você sempre pode praticar em qualquer relay. Eu sempre vou no da Terra, que é o primeiro que abre pra gente. Chegando aqui, viagem rápida, você fala uns sinais. Aqui à direita estão todos os testes disponíveis, desde que você tenha maestria para isto. Por exemplo, vamos ao teste 10, 7, 8, 9, 10. Para praticar o teste 10, você tem que ter passado no teste 9 e ter maestria 9 no mínimo. Mas se estiver qualificado já, é só chegar aqui, clicar no quadrado, aparecerá a opção de se qualificar e a de praticar. Qualificar, como você sabe, você só tem uma chance. E praticar, você pode praticar quantas vezes quiser. Então vamos ao teste. No caso, uma chance a cada 24 horas, caso você falhe, se você for se qualificar, né? Então vamos lá, uma dica bem interessante. Você vai pular nas plataformas e você terá 10 segundos cada plataforma. Por isso, a plataforma no caso vai subir e você vai cair. Você terá que matar 15 inimigos enquanto você estiver nessas plataformas, não cada plataforma, 15 inimigos no total. Então vamos fazer o seguinte, vamos contar. Saltou na plataforma, começa a contar. Conta até 10 e já pula para a próxima. Aqui, por isso, os mods de radar de inimigo, que você vai vê-los com mais facilidade. Então vamos ao teste. Pulei aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aí. É isso daí. Só cuidem para as plataformas não sumirem no seu pé. Conta até 8 mais ou menos. 8, 9, no máximo 10 e pule para a próxima. É isso daí. Mais um vídeo para o canal Dragon Jeff.